Você agora vai ser convidado ao universo da pipoca, do picadeiro, do circo e do palhaço. Não saia daí, agora vamos entrar no universo do circo e conhecer a magia dessa arte. Mãe e filha vindo ao circo, né, numa tarde de sábado. Estão gostando? O que vocês mais gostaram até agora? Ah, eu acho que o circo sempre traz aquela magia, né? A gente lembra, eu como mãe, lembro da minha infância, dos circos maravilhosos que a gente assiste, eu assisti na idade dela. Então eu acho que é um encantamento que todo circo tem, independente de ser circo grande, circo pequeno. Não tem criança que não fique com brilho nos olhos quando vê o palhaço, trapezista, contorcionista. Então é sempre uma emoção boa. E agora em família. É muito legal, é divertido, é engraçado. Eu gostei da mulher elástica que faz... Contorcionista. É, contorcionista. Tô aqui pra trazer minha irmã, que é sempre bom relembrar o tempo de criança. Como eles falaram, renascia criança na gente. Ah, eu adoro tudo. Eu gosto dos palhaços, dessa magia, do encanto dos trapezistas. E minha mãe sempre me levou nos circos, desde criança. Isso faz parte da minha vida e eu quis trazer meu filho. Não podia deixar de participar, né? A gente veio passear, trazer o Gustavo pra ver, que ele tava doido pra ver o palhaço. Aí todo mundo tá falando tão bem do circo e a gente resolveu vir ver pra ver. Conferir pessoalmente. Para mim é uma oportunidade de. É algo que está em extinção, né? E dá oportunidade para os filhos participarem de um momento desse, que às vezes a gente não sabe qual geração que não vai ter mais essa oportunidade. E a magia do circo é dada pelos seus artistas, que trabalham duro a cada espetáculo. Bom, eu me chamo Douglas Rodrigues, no Circo Máximos eu estou há 3 meses. Aqui é um circo bem corrido que a gente trabalha diariamente, então todo dia tem show, não tem folga. Como é que você começou essa sua trajetória no circo? Nasci no circo, eu sou a terceira geração da minha família. E fala um pouquinho do seu talento aqui. Bom, eu sou acróbata, apresentador do espetáculo e faço Globo da Morte, eu tô no picadeiro do começo até o fim. O que é mais difícil, o que é mais fácil para fazer aqui no picadeiro? Olha, mais difícil acho que é o tecido. Porque o globo, como tem a moto, a adrenalina, a coisa toda, é uma coisa só. O tecido exige força e classe. E é difícil você conseguir fazer os dois, você manter uma postura fazendo, sem fazer aquela cara de força e tal. Meu nome é Michel Robatini. Aqui no circo vai fazer 9 meses que nós estamos aqui na empresa. Fomos contratados. Da parte da minha família, dos meus pais, já é a 7ª geração. Da minha mulher já vai para a 9ª geração já. E me fala então qual é o seu talento aqui no picadeiro. A gente faz um número moderno, um número tirado do Solé também, é um trapézio moderno, um trapézio elástico, que é uma coisa nova no Brasil. Meu nome é Chelsea e eu estou aqui desde que eu nasci. Eu vivi sempre no circo e não pretendo sair. E hoje virou uma artista. O que você fez lá dentro? Eu faço cama elástica e daqui a um tempinho eu vou estrear o bambolê. E pra você, o que é o circo? É tudo na sua vida? Pretende ficar aqui sempre? Não. Eu pretendo ficar até eu completar pelo menos uns 18 anos. Depois eu vou querer sair, fazer uma faculdade, estudar, essas coisas. Meu nome é João Giovanni Silva. Eu sou palhaço. Beijinho. E além de palhaço, também sou trapezista, faço Globo da Morte e um pouquinho mais de coisa aí que não dá pra fazer tudo num só espetáculo, né? Mas como eu nasci em circo, eu aprendi bastante coisa, já sei saltar, fazer um monte de coisa. Tudo é o público nosso, né? Sair satisfeito, né? E gostar do que viu, né? Então, se o público vem assistir o espetáculo, eles vêm pra se distrair, né? Quando a gente sai, termina e sente, percebe que... O pessoal gostou, deu risada, né? Então, isso aí não tem preço que pague, né? Então, a meta alcançada é essa daí, né? O meu nome é Alfredo Moura, a trupe de trapézio. Trapézio faz, eu acho que vai fazer uns 20 anos já que eu faço. Mas eu nasci no circo, eu sou tradicional, meus pais já eram de circo. Então, eu já vejo já desde criancinha já no circo. E quais espetáculos que você apresentou aqui hoje? Então,
eu faço com minha família, eu faço essa parte do trapézio. Em seguida, quem vem é Moura Júnior. O bonito que encontra no Cruzeiro. O retorno para juntos receberem Tem a cama elástica, tem o meu filho que faz o homem pássaro, né, que é o pai, tem a minha outra filha que faz aquele número de tecido, que já é casada, que ela faz o tecido com o marido dela. Então esse circo é um circo de família, né? É um circo de família. Aqui já vem já dos donos do circo, né, que é uma família também, que é, inclusive até a filha do dono do circo é a que faz a deslocação. Máximos tem 12 anos, né? Eu nasci em circo, meu esposo nasceu em circo, nossos filhos nasceu, que nem é eu, meu esposo e meus dois filhos. Então nós nos conhecemos, daí saímos com um circo pequenininho, daí 12 anos atrás nós falamos, ah, vamos por um circo melhor. Aí nós colocamos Máximos e fomos melhorando. E pretende passar esse circo para suas gerações de filhos? Pretendo, a minha filha já trabalha, né? Contorcionista, minha filha. Eu já passo para ela, ela já está por dentro como funciona a administração. Já tento passar tudo para ela. O que você sentiu aqui do público de Juiz de Fora? A gente tenta agradar para ser agradado, né? Então, acho que a gente fazendo um bom trabalho, você consegue ser bem recepcionista, né? Então, da nossa tá ótimo, né? Então, é amor, você pega, sente amor só. E a última perguntinha, pretende ficar no circo até morrer? Sim. É a tradição, né? A gente já construiu, já fica até... Entendeu? Mas é a nossa vida, a minha vida, né? É, agora vai começar o show. Agora já tem que ir pra lá. Quatro cambalhotas, cinco cambalhotas. Bravo, bravo. Arte cambalhotas, vida cambalhotas. Bravo, bravo. Rompe a lona, beija as nuvens, tomba de nariz. Que os jovens vão pedir bis. Jovem, no intervalo tem cheirinho de macarrão.